Infelizmente, todos nós assistimos essa semana essa tragédia que aconteceu em Beirute. Segundo as notícias, a tragédia ocorreu num local perto de um porto onde se armazenava o fertilizante nitrato de amônio. Não é a primeira vez que acontece acidente com nitrato de amônio dessa natureza. E eu estou aqui justamente para discutir com você isso. Dividir o nosso assunto em três partes. Primeira parte, vamos falar do nitrato de amônio em si. Como que ele é obtido? Depois de obtido, como é que é a estrutura desse composto? Quais são as propriedades físico-químicas? Como é que ele reage? Como é que ele não reage? Como é que ele se decompõe? E, enfim, a gente vai trabalhar por que ele é importante no solo como fertilizante. Depois eu queria tecer um comparativo que muitos dos veículos de comunicação estão comparando com a bomba de Hiroshima e não tem nada a ver. Então fica ligado nesse assunto que eu trouxe para você, que é extremamente importante de informação para a gente. Eu sou Roberto Mazei e você está no canal Química com Arte. Volta para a gente bater um papo, então, sobre o acidente de Beirute e as implicações do nitrato de amônio. Como eu te falei, vou dividir o assunto em três partes. A primeira, está aí na tela, é o próprio nitrato de amônio. O nitrato de amônio, gente, cuja fórmula química é NH4NO3. Esse composto, gente, ele é um composto iônico. Isso aqui já pode ser cobrado em vários vestibulares e no Enem. Por quê, gente? O que acontece? Você tem a estrutura do íon nitrato, que é essa aqui, que é um cátion, advindo da doação de um par de elétrons da amônia base de Lewis para o hidrogênio vindo de um ácido, forma esse cátion chamado amônio, e você tem o ânion nitrato advindo do ácido nítrico. O legal aqui, pessoal, é que isso pega muita gente por um motivo. A ligação entre nitrogênio e hidrogênio no cátion amônio é uma ligação interatômica do tipo covalente polar, formando esse cátion. A ligação nitrogênio-oxigênio no ânion nitrato, pessoal, também é do tipo covalente polar, formando o ânion nitrato. Entretanto, a ligação entre o cátion amônio e o ânion nitrato, essa ligação que ocorre aqui, é uma ligação do tipo iônica que não é convencionada, até porque no ensino médio, muita gente faz aquela brincadeirinha do miame, né? Quando ocorre uma ligação entre metal e ametal, a ligação é iônica. E aqui você não vê o metal, então fica esperto, isso pode ser cobrado no Enem, pode ser cobrado em vários vestibulares. Outra coisa importante que nós discutimos é isso aqui, ó. Ele, gente, como é iônico, o nitrato de amônio é um composto sólido. Todo composto iônico é sólido em condições ambientes. Isso pode ser perguntado, né? E ele é um forte oxidante, gente, muito utilizado na produção de fertilizantes e de explosivos. Repara como é que as duas coisas, uma traz a vida e outra pode tirar, não é mesmo? Gente, e por que esse é um momento importante do nosso encontro? Por que que o nitrato de amônio é utilizado como fertilizante? O nitrato de amônio, gente, NH4NO3, quando colocado em água, como bom composto iônico que ele vai se dissociar. Se dissociar dando o cátion amônio em solução aquosa e o ânion nitrato também em solução aquosa. Ou seja, ele tem duas formas de fornecimento de nitrogênio ao solo. A primeira, pessoal, é a amoniacal. Como a forma amoniacal tem carga positiva, ou seja, isso aqui é um cátion, ele pode, gente, se ligar aos coloides do solo, principalmente nas argilas. Por quê, gente? Porque as argilas têm carga elétrica negativa. Isso facilita a interação do nitrato de amônio com o solo. Já a outra parte produtora de nitrogênio, fornecedora de nitrogênio para o solo, é a parte nítrica, advinda do ácido nítrico, ou seja, o nitrato, gente. Só que o nitrato é um ânion, ele ocorre na forma negativa, então ele não é absorvido pelas argilas. Por quê? Pela lei de repulsão, negativo vai repulsar negativo. E aí, gente, ele pode processar, criar perdas chamadas de lixiviação ou percolação, que é o transporte das camadas mais profundas dos solos, escapando assim da interação com o solo, o que é um assunto interessante para ser cobrado até pela geografia. O nitrato de amônio, dentre as fontes nitrogenadas mais usadas,
é que apresenta menor índice de acidez do solo, com fator 62. Gente, o que que quer dizer isso? Quer dizer que para cada quilo de nitrato de amônio que você usa, você precisa de 62 quilos de carbonato de cálcio para neutralizar a acidez do solo. Aqui está outra forma que o Enem pode cobrar isso, como a reação de neutralização de um pelo outro, a hidrólise do carbonato de cálcio, formando base forte e ácido fraco. Então, de muitas maneiras, isso pode aparecer para você. Isso aqui daria assunto para um dia inteiro. E quais são as formas de produção do nitrato de amônio? Ele pode ser produzido a partir da síntese parcial, como você reage à amônia com ácido nítrico, formando o sal. Se liga, pessoal, amônia, interessante falar isso, ó, tem par de elétrons livres, é uma base de Lewis. Quando reagir com ácido, forma sal. Então aqui o cara pode usar no Enem e qualquer vestibular as teorias ácido-base. Nós temos aulas sobre isso, de Lewis, de Bronsted-Lowry, quem são os pares ácido-base conjugado, e assim vai. Além da classificação da reação, né, gente? Que é uma síntese parcial. Por quê? Porque você não partiu de substâncias simples. A síntese é dita total quando você parte por substâncias simples. Olha bem, H2 mais Cl2 dando duas de HCl. Aqui, a molécula da HCl foi totalmente sintetizada a partir de substâncias simples. Síntese total. A síntese, então, gente, será dita parcial, síntese total. Ela será dita síntese parcial ou adição parcial quando as substâncias já vêm meio que prontas no esquema. Uma outra forma, gente, de obtenção do nitrato de amônio é a reação de dupla troca, ou seja, classificação das reações é um assunto que pode cair sendo cobrado com obtenção do nitrato de amônio, gente. Ó, você pega o sulfato de amônio, reage com nitrato de cálcio e obtém nitrato de amônio e sulfato de cálcio. Repara, reação de salificação, reação de troca de sais, de dupla troca, isso pode cair a beça. E ainda pode cair, sabe o quê? A nomenclatura desses sais. Ou seja, o assunto pode cair a beça no vestibular. Fica esperto com isso. Ele pode pedir: classifique essa reação, dupla troca, essa aqui, síntese parcial, e assim vai. Gente, é importante lembrar que o nitrato de amônio, ele se decompõe segundo essa reação, mas olha só a temperatura, pessoal, 210 graus. Não é muito fácil decompor o nitrato de amônio, não. Precisa você querer muito decompor ou você impor condições desfavoráveis, né, ambientais, para que promovam, então, desfavoráveis ao meio ambiente e favorável à ocorrência da reação. Não é fácil. Isso aqui tem que ter tido muita negligência no armazenamento para que houvesse essa explosão do jeito que foi. A 210 graus, o nitrato de amônio se decompõe segundo essa reação, ó. Nitrato de amônio produz gás de nitrogênio, gás oxigênio e água no estado vapor, tá, gente? Porque repara a temperatura. A temperatura está acima de 210 graus. Agora, a 290 graus, gente, ele pode se decompor tão violentamente a ponto de gerar explosão. Repara bem, o que acontece é que você tem gases, e esses gases são liberados muito rapidamente, num intervalo de tempo muito pequeno, e aí outro assunto que pode cair: cinética química, reação entre gases. Isso aqui pode gerar, inclusive, uma retroalimentação. O que é isso? Essa reação, gente, produz gás oxigênio e gás nitrogênio. O gás oxigênio, você sabe que ele é o gás comburente das reações, gente. Então, o que acontece? Ele está sendo produzido na reação ainda, e ele está retroalimentando, ou seja, o oxigênio que é produzido por ela é usado por ela própria. Não sei se você percebeu, mas quando você via a explosão, antes de acontecer aquela grande explosão, pareciam fogos lá dentro. Isso era o quê? O oxigênio retroalimentando, até que chegou uma hora que a quantidade de energia foi tão grande, no intervalo de tempo tão pequeno, ou seja, uma velocidade muito grande de reação, e houve a explosão. O nitrato de amônio, pessoal, ele precisa ser armazenado em recipientes anti-inflamáveis e à prova de explosão, que tenha parede com muita estrutura. Tem um outro assunto que pode cair: resistência dos materiais. Que material seria adequado para isso, não é? Então, o assunto pode cair direto no vestibular, e é por isso que eu estou aqui, para a gente fazer o papel do canal Química com Arte para você, né? Gente, perigos mais iminentes. Por ser um oxidante, ou seja, esse cara, ele se reduz. Olha só, gente, ó. Por que ele é oxidante? Porque o nitrogênio aqui está com NOX mais 5. Repara, o nitrogênio então passa a ter NOX 0. O nitrogênio se reduz. E se ele se reduz, ele oxida uma outra espécie. Por ter esse poder
tão oxidante, gente, ele pode interagir com outros produtos. Quando contaminado com produtos orgânicos de materiais oxidantes, aquecido, confinado e agentes iniciadores, ele pode até detonar. Gente, então ele tem risco de ignição, ou seja, combustão espontânea ou detonação ao expor-se ao calor e a materiais incompatíveis. Possivelmente, esse cara foi armazenado junto com materiais incompatíveis naquele local de armazenamento. Já, gente, os perigos físicos e químicos. O nitrato de amônio, como eu te falei, ele é forte oxidante. A contaminação, então, gente, pode promover a sua decomposição, tornando-o imprevisível e perigoso. Os contaminantes incluem matéria orgânica, cloretos, fluoretos e também alguns metais, como cobre, ligas de cobre, né, bronze e cromo, zinco, metais pesados, inclusive, que ao escaparem para o meio ambiente, podem promover desastres ambientais muito grandes. Esse é o segundo momento do nosso trabalho, que é a comparação com Hiroshima. Aqui então peguei uma fotozinha da internet, com um acidente do nitrato de amônio do Beirute, e aqui uma foto de Hiroshima. Gente, vamos bater um papo seguinte. Primeiro, a nuvem. Aquela nuvem grandona, tu viu? Subiu uma nuvem assim, na vertical, depois ela se falou e buf, ela meio que sumiu. Você reparou isso? Por quê, gente? Ó, o incêndio e a explosão de Beirute gerou comparações com detonações de bombas atômicas em razão do formato do cogumelo. Nesse tipo de explosão, gente, o que acontece? O ar e gases de alta temperatura e pressão, eles se expandem muito rapidamente. Mas assim, muito rapidamente, no movimento para cima. Tá? Mas decola. E ao entrar em contato com o ar mais frio que está na atmosfera, acontece a condensação do vapor d'água. A água que estava muito quente, imagina aquela fumacinha subindo de uma chaleira e ela bate num recipiente muito frio. Aquela água, então, ela condensa e forma uma quantidade muito grande de líquido, ou seja, a passagem do estado gasoso para o estado líquido da água. Mudanças de estado físico. O Enem adora isso. Você tem que estar esperto. E aí logo, essa nuvem se dissipou. Por quê? Como a água vinha gasosa e você via aquela fumacinha branca, de repente ela virou líquido, condensou e virou uma chuva. Possivelmente aquilo lá perto deve estar tudo molhado, gente, por causa dessa quantidade grande de água. Algumas diferenças importantes entre o acidente de Beirute e o acidente de Hiroshima. Mesmo que visivelmente semelhantes, os dois tipos de explosão são muito diferentes, pessoal. No caso das atômicas, falamos de Hiroshima, de Nagasaki, há dispersão de material nuclear, que provoca destruição ainda maior e incêndios maiores, além de outros efeitos como as chuvas ácidas, o que eu também não descarto ali não, tá? Na da amônio. Intensidade. Vamos comparar as intensidades entre o acidente de Beirute e o de Hiroshima? Especialistas que estão colocando aí na internet, essa informação não é minha, é da internet, estimaram que a explosão em Beirute, gente, equivale a 1 quiloton. Mas, hein, o que é isso, 1 quiloton? Isso aqui, esse 1 quiloton, é o equivalente em toneladas de TNT. É um método de quantificação de energia que é libertado nas explosões. A tonelada ou ton de TNT, gente, é uma unidade de energia igual a... Ela tem isso aqui, gente, de energia. Uma tonelada de TNT libera 4,184 gigajoules. Tá aí questões da física para caírem para você. Aproximadamente a quantidade de energia, então, gente, na detonação de uma tonelada. Por isso a tonelada. Repara, gente, só que ele falou quilo. O que é 1 quilograma? 1 quilograma são 1.000 gramas. Gente, o que é 1 quiloton? São 1.000 toneladas. Então é coisa pra caraca. Então, gente, o quiloton é a unidade que serve para avaliar o poder de uma bomba nuclear, comparável à energia produzida pela explosão de 1.000 toneladas. Uma tonelada, gente, ó, uma tonelada já é 10³ quilogramas. Vale lembrar aqui, então, gente, que uma tonelada já equivale a 10³ quilogramas. Então, uma tonelada, gente, de trinitrotolueno TNT, uma tonelada já equivale a 10³. Tu imagina 1.000 toneladas, gente, ou seja, 1.000 quilotons, né? 1.000 vezes 10³. Ou seja, gente, 10⁶ quilogramas de TNT explodindo liberariam a mesma quantidade de energia que foi liberada por essa explosão de Beirute. O quiloton, então, é mantido como equivalente em calorias, 10 a 12 calorias por cada quiloton. Agora, pessoal, importante salientar, a bomba de Hiroshima, lançada no Japão em 1945, foi detonada com intensidade de 16 quilotons. Compara, ó,
1 quiloton, não estou minimizando o acidente, e 16 quilotons. Estou te mostrando as diferenças entre eles. Agora então, pessoal, a gente discute o que para nós é o importante. Infelizmente, das coisas ruins, a gente tem que tirar as boas para poder seguir e caminhar. Como que isso pode cair no Enem? Várias perguntas podem ser feitas, pessoal. Fica ligado no que a gente vai bater de papo contigo aqui. A primeira é a seguinte, gente. Por que o nitrato de amônio é utilizado como fertilizante? A gente já bateu um papo sobre isso, né? Ele produz os dois íons, o nitrato e o amônio. O amônio tem aquela interação com as argilas que tem carga negativa, levando o nitrogênio, então, ao solo, tá? Classificação das reações de obtenção, a gente já falou sobre isso. Você pode ter reações de síntese, que é a síntese parcial, e pode ter a reação de dupla troca, no caso lá com sulfato de cálcio. Gente, as teorias ácido-base, deixa eu botar um parênteses aqui que meu toque não deixa. Lembra da reação de neutralização de Lewis, né? Você pegava a amônia, reagia com ácido nítrico, ácido mais base dava sal. E aí, quem era a base de Lewis? Qual o tipo de ligação? Quem é o par ácido-base conjugado? Não é? Essas coisas. A partir daqui, da nomenclatura, ele pode então, gente, pedir a fórmula química e vice-versa. Exemplo, ele fala assim, ó, apresente a fórmula química do nitrato de amônio. Ou, te dá a fórmula do nitrato de amônio. NH4NO3. E pergunta, qual a nomenclatura desse sal? Você vai ter que olhar que o NOX do nitrogênio aqui é mais 5, lembra? Sais que tem NOX mais 5 vem de um ácido que termina em ico, que seria o ácido nítrico. Então o sal vai se chamar nitrato, isso pode cair. Quais os tipos de ligação existentes na estrutura do composto? Pensar naquilo que eu te falei, entre os átomos, interatômica, as ligações são covalentes polares. Mas entre os dois íons, ou seja, entre o cátion amônio e o nitrato, a ligação é iônica. Então, gente, qual a geometria desse cátion? Aí você vai olhar, gente, que o cátion amônio, ele tem, gente, o cátion amônio é isso, né, ó, H e H, essa é a amônia. Como ela tem par de elétron, gente, esse par de elétron é dado para o hidrogênio que vem do ácido nítrico. Então você tem uma estrutura, pessoal, que tem 4 nuvens. Se essa estrutura tem 4 nuvens, qual é a geometria dela? Tetraédrica. Isso é uma coisa que pode cair. O cara pode cobrar isso para você, então fica esperto. A que função da química orgânica, gente, esse cara pertence, ó? Óxido, ácido, base ou sal. Você tem um sal, né? Formado pelo cátion amônio e pelo cátion nitrato. Construir a forma estrutural eletrônica, gente. Assim como a gente fez aqui a geometria, ele podia pedir isso com elétrons. Seria aquele caso de você, então, fazer assim, né, gente, ó? Pegar isso aqui e colocar com elétrons, assim, ó, nitrogênio, 1, 2, 3, 4, 5. E aí você coloca os hidrogênios, tá vendo, gente, ó? E aí, estrutura eletrônica, gente, é de Lewis, lembra, ó, Lewis. Quando você fala em Lewis, a estrutura é, olha o mazetinho, pra você ficar esperto, a estrutura é eletrônica, então tem que aparecer os elétrons, ó. Então aqui eles fazem esse compartilhamento. O nitrogênio agora está com ele que tinha 5, está com 6 elétrons. Fazem esse novo compartilhamento, o nitrogênio está com 7. E fazem esse novo compartilhamento, o nitrogênio está com 8. E aqui então, gente, que entra por dativa o par de elétrons para o outro hidrogênio que vem com carga positiva. E você então costuma fechar isso aqui com um colchete grande assim, gente, ó. Escrever aqui que esse é o cátion amônio. Tranquilo? Bem, agora, gente, temos que fazer o nitrato. Como é que vai ser o nitrato? Deixa eu apagar isso aqui tudo para ficar didático para gente. E a gente fazer uma aula bem bacana para você. O nitrato, gente, que eu vou agora mudar de cor para ficar didático, vem do ácido nítrico. Como é que é a forma estrutural do ácido nítrico? Mas aí, ó, nitrogênio. Os dois têm nitrogênio, sacou? E por isso que ele é importante para o solo. Nitrogênio do grupo 5A. 1, 2, 3, 4, 5. Aí você vai ligar aqui, gente, o OH, né, do ácido nítrico. Eu estou fazendo, por enquanto, gente, o ácido nítrico. Aí entra aqui o O, que tem 6 elétrons, com o seu hidrogênio. Aqui, ó, O, hidrogênio ligado a O. O oxigênio agora está com 7 elétrons. O oxigênio, então, se liga ao nitrogênio e o oxigênio está com 8 elétrons. Eu estou fazendo ainda o ácido nítrico, para depois a gente fazer então, o nitrato, tá bem? Agora, repara, gente, entra aqui um outro oxigênio. Esse oxigênio, gente, entra com 6 elétrons. 1,
2, 3, 4, 5, 6, e eles fazem novos compartilhamentos. Repara, ó, quando estabelecem esse, gente, repara que o nitrogênio agora, ele estava com 5 azuis, 1, 2, 3, 4, 5, compartilhou um com oxigênio, 6, compartilhou outro com outro oxigênio, 7. O nitrogênio ainda precisa de um elétron. Então, gente, ó, eles fazem um novo compartilhamento. Sacou? Agora o nitrogênio está com 8. Tranquilo? Só que você quer fazer, gente, ó, NO3. É aqui que vai ter uma nova ligação, gente, ó, coordenada ou dativa para esse oxigênio aqui, que Mazei vai colocar verdinho agora, para ficar diferente. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E vai ter, então, esse compartilhamento que alguns representam por uma seta, que é a cafona. Bem, gente, essa é a forma do ácido nítrico. Você quer fazer um nitrato? O que que você pura e simplesmente tem que fazer? Tirar o hidrogênio, gente, lembra? Nitrato vem de um ácido nítrico. E o ácido, então, perde esse hidrogênio, gente. O hidrogênio ácido dele. Quando acontece isso, gente, ó, repara, quem neutralizava isso aqui? O hidrogênio que vale mais um. Se o hidrogênio saiu, então isso quer dizer, gente, que esse ânion todo aqui vale menos um. E essa, então, gente, é a fórmula eletrônica do sal. Maneiro, né? Cara, tá vendo como é que pode cair coisa sobre esse assunto? Isso aqui dá conta pra ir dar muito, muito, muito assunto, gente. Construir a forma estrutural eletrônica e a forma estrutural plana, gente. Daqui, então, agora é só você construir a plana, que é botar tracinho, como eu fiz lá no começo da aula, né? Então, o que você vai fazer, ó? Você vai agora botar tracinho assim, ó. Nitrogênio, traço H, traço H. E aqui, gente, ó, traço H. Se você quiser botar seta, é meio cafona, tá, gente? Mas não é recriminável, não. Isso aqui é positivo. E o ânion, gente, nitrato, vai ser isso, ó. N, simples O, dupla O e simples O. Ou você pode botar a setinha de dativa, que na verdade é o que é. Essa é a forma estrutural plana. Não é muito comum você representar isso para iônicos, mas aqui o cara pode pedir, tá bom, gente? Agora só, pode cair mais um monte de coisa. Dá pra gente falar 500 horas aqui, discutir a geometria dos íons, gente. Repara, ó, esse íon é tetraédrico, tem 4 nuvens. Esse, gente, tem 3 nuvens. Lembra, quando há 3 nuvens, cara, se você tem dúvida nisso, você não pode deixar de assistir minha aula sobre geometria molecular que tá em cima. Tô botando card. 3 nuvens, gente, ó, estrutura trigonal plana. Então isso aqui, gente, é um triângulo do lado de um tetraedro, sacou? Gente, mas calcular os noxes envolvidos nos compostos das reações citadas. Já falamos sobre isso, né? O nox do nitrogênio é mais 5, ele cai para 0. Quanto é o nox do nitrogênio no amônio? E assim vai. Discutir quem é o agente oxidante, o redutor, já falamos sobre isso, né? O próprio nitrato de amônio, ele sofre auto-oxirredução, gente. E aí, o cara também pode pedir o seguinte, gente, para você balancear uma auto-oxirredução. Ele pede, então, gente, ó, outra coisa que ele fala, lembra quando eu falei do fator 62? Que precisa de 62 quilos de carbonato de cálcio para neutralizar 100 quilos de nitrato de amônio? Aquilo ali é hidroxicarbonato de cálcio, gente, CaCO3. Isso aqui é um sal que reage com a água e forma o seguinte, ó, essa reação acontece assim, pessoal, positivo, negativo. Só que aqui é um positivo mais 2 e aqui é negativo menos 2. Positivo, negativo. O positivo daqui vai pegar o negativo daqui, gente, ó. Vai ficar assim, o Ca, que é 2+, só para repetir, o positivo daqui vai pegar o negativo daqui. Vai dar isso, gente. O cálcio, que é 2+, vai combinar-se com a hidroxila, que é 1-. Fórmula, gente, ó, cruza ClOH2. Mas, pessoal, o H, que é mais 1, positivo sempre na frente, tá, pessoal? Vai pegar o CO3, que é 2-, que é o carbonato. Vai cruzar de novo, ó. Vai ficar H2CO3. Só que uma outra coisa que pode cair. Gente, como pode cair coisa? Esse ácido aqui, gente, o ácido carbônico formado, é um ácido instável. Esse ácido aqui, gente, ao se formar, ele se decompõe, formando o CO2 mais água. Então, gente, quanta coisa pode cair sobre esse assunto? Gente, as mudanças de estado ocorrida, lembra? A água, ela aquecida muito fortemente, a água na decomposição do nitrato de amônio, deixa eu voltar a reação para você. Essa água produzida aqui, gente, ela escapa no estado vapor. Só que ao adentrar a atmosfera,
Essa água, então, encontra o quê? Um ambiente mais frio. E ela, então, condensa. Condensação ou liquefação, mudança de estado físico. Pode cair. O Enem adora isso. E, gente, por fim, ele pode até calcular o percentual de nitrogênio presente no composto, o que não é difícil. Repara bem, gente. Como é que você vai fazer? Ó, NH4NO3. Qual é a massa molar dele? Repara, gente. Como é que você vai fazer? A massa molar desse cara é assim, ó. Como é que vai ser fácil, ó? A massa molar dele é 80, tá, gente? Como é que eu fiz isso, ó? Nitrogênio vale 14. Isso aqui é a massa molar dele. 14 vezes 2, né, gente? Ó, porque você tem dois nitrogênios. Mais 4 do hidrogênio, que vale 1. Mais, gente, 3 vezes 16, que é a massa do oxigênio. Isso aqui, gente, vai dar 80 gramas por mol. Olha como é que você pode fazer o teor de nitrogênio ou de qualquer outro elemento, gente. Ó, a massa molar do NH4NO3, que é de 80 gramas, isso aqui, gente, equivale a 100% do composto. Isso aqui equivale a 100% do composto. Quanto é que você tem de nitrogênio? 2 átomos por molécula, né, gente? Então você tem 28 gramas de nitrogênio por mol. Isso aqui vai corresponder a um percentual X. Então repara, gente, agora é só você fazer continha, a regra de 3, né, ó. A regra de 3 vai ser o quê? 80 vezes X igual a 100 vezes 28. Isso aqui vai dar, gente, 35% de nitrogênio nesse sal. Ou seja, você viu como é que pode cair? Então, cara, fique esperto, porque eu tenho quase certeza que isso vai ser cobrado no Enem, na Unicamp, na UERJ, na Universidade Estadual do Ceará e em todo o nosso Brasil. Curtiu a explicação? Cara, então olha só, se inscreve no canal, aciona o like. Você não sabe, mas aqui no canal tem vídeo novo todas as segundas, quartas e sextas, sempre às 18 horas. Cara, você quer passar no Enem? Você não pode não se inscrever no canal Química com Arte. Eu sou Roberto Mazei e te vejo na próxima. Valeu!